Ah, é mortandela. Mortandela, mortandela. Ó, gente, a gente vai jogar um Blooms. Ô, Zé, tô com o Blooms aberto aqui, viu? Eu também, só criei a sala. Depois do Blooms, a gente vai jogar Labirintite, que é um jogo de terror que tava jogando eu, o Mount e a Gabi. A gente já zerou ele até o momento e saiu um update novo sacolão, que a gente quer conhecer. Sacolão. E depois do Labirintite, a gente vai pro RP. Demorou? Falei. Coletando baúzinho aqui. Ah, eu consegui falar o que eu queria, gente. Era isso que eu queria falar, Não só tem fruta, tem peixe. Fala, Zerão Safado, boa noite. Deixa eu perguntar uma coisa. Se o homem só pensa com a cabeça de baixo, quem tem toquinho é mente fechada? De certa forma, sim. Mas aí, se ele só pensa com a cabeça de baixo, é foda. Aí quem tem toque é mente fechada, faz sentido. Porque a feira, ela, pelo menos aqui em São Paulo, acontece de quarta e domingo. Eu não sei como é em outro lugar. Aqui tem dois tipos de feira. Funciona. Tem a feira que rola no Mercatal e no Mercadão. A do Mercatal não acontece... tem feira de rua? Que fecha a rua? Tem. De domingo daí. Só domingo. É. Aqui em São Paulo é quarta e domingo. A que fecha a rua é só domingo. Mas daí vende ferramenta velha. Os caras levam galinha, arruma leva filhote panela, de cachorro, arruma né? panela. É, um bagulho assim, underground. É isso mesmo. Aí tem a feira do Mercadão, que é mais verdura. Em Uberlândia é domingo e quinta. Entendi. Verdura, fruta, essas fitas. É que, mano, quitanda você já pensa que é um negócio mais caro, mas não é, tipo assim... Não, quitanda eu assim, imagino ó. Que é mais barato, não? Na quitona, na não, quitanda da Dona Márcia. Um, tem um mercado aqui em São Paulo chamado quitanda que é caro pra você cacete. Criou a sala? Não, deixa eu mandar, peraí. Qual é mapa, Zé? Você que manda. Ai, mano, qual que não vai passar menos raiva? Nenhum. Todos que sobraram, a gente vai passar raiva, zero. Vamos no Ravina, vai ter asa. Não, Noel, aqui mandar é diferente. Código aí, viu, aqui é um lugar que eles usam pra isso mesmo e juntam os agricultores de Taubaté e Taubaté e região e faz a parada. Você mandou o código? Mandei o vídeo. Tá aí. Tem dinheiro pra pegar nas missões? Ah, depois eu pego. O jogo está cheio, tem que ter. Quem que foi? Nego Di? Solid. É, tem todos os dias no sábado, entrei. Não, então, aqui em Taubaté tem uma que é todo dia, tem outra que é de segunda, quinta, sábado, não... Ah, não sei, mate. É que, mano, sacolão sempre foi um nome muito comum. Nossa, pra mim, sabe? Esse mapa, irmão. Esse é trampo, hein? Mate, o que nós faz com esse mapa, mano? O que dá pra nós melhorar nele? Vamos dar uma estudada. Zero, eu acho que é jogando e descobrindo, mano. Inclusive, abriram as apostas aqui, vai virar uma farm isso aqui que só porra. Cara, mas esse mapa, ele é meio torto, cara. Cara, tipo falaram assim, esse é o mais difícil do jogo? Não, não é. O mais difícil não, do jogo mate, pode ser é sim. O workshop, se pá. Eu acho que esse pode ser um dos mapas mais difíceis do jogo, você quer saber? Ô, mas na moral, quem não gosta de coco, se você conseguir comprar esse coco queimado, coco seco, ele não é seco, ele tem água ainda. Deixa eu ver. Mate, acho que eu vou colocar meu herói aqui, velho. Ó, que você acha? No final. Deve ser bem caro. Mano, esse o mapa, herói? Esse mapa é foda. Não sei o que nós faz nesse mapa, mate. Porque tem água, mas não serve pra nada. A visão dele é tudo turva. Muito bom. Agora o gosto é bem diferente. Vai virar farm de ponto na stream. Vai virar pra cacete. Esquece. Vai comprar agora, mate? Ah, eu tô... Nossa, eu tô com o Benjamin, peraí. Quer ir de Benjamin a rola? Hum. Mano, se eu ficar aqui, eu consigo pegar 3 lane. Ó, 1, 2, 3 lane. Se eu ficar aqui, eu pego 2 ou 2. É melhor ficar aqui mesmo. Pronto. Aí eu vou colocar no marcas base. Não, como é que eu tô recriando? Ah, vai recriar? Eu tive que sair. Tudo bem. Ô, isso aqui é mapa de necromancer, hein, Mount? Também. Salve, Uriel. Obrigado pelos 3 meses, Urielzão. Tá lá, tamo zero, junto, código. Meu querido. Valeu pela moral. Jogar com a Aurora. Nossa, se eu tenho uma coisa que eu gosto... Comida árabe, libanesa, assim... Comida gostoso. Árabe é o quê? Kibe? Gostoso. Pega outro herói? Não, a Dora é boa, porra. Kibe eu sei que é árabe. A única coisa que eu conheço de comida árabe, eu acho que é kibe. Não? Não. Não só. Você conhece muita coisa. Kebab eu não sei de onde é. Kebab é da onde, gente? É libanês, não é? Kebab é da Babilônia. Kebab não é libanês? Ah, é árabe?
Vai, mate. É que, tipo assim, o negócio ser libanês, pode ser libanês e árabe ao mesmo tempo, né? Mate, tirei a espada dali. Da pedra, né? Ah, já tamo mamando, mate. Não tem o que fazer nesse mapa, não, cara. Não. Ah, não, pode ser libanês e árabe ao mesmo tempo. Ó, o meu lado, meu herói segura, mas o lado de lá já era, tamo mamando. Tá, peraí, não, relaxa. Nós vamos mamar um pouquinho, eu vou botar a Aurora na esquerda ali. Vou tentar melhorar um pouco o nosso macaco base aqui pra dar uma moral. Que é barato. Zerão, eu vou jogar assim, ó. Esse mapa aqui, se pá, Malte, que nós vai ter que colocar taxinha, talvez. Helicóptero, talvez. Eu joguei a Aurora que ela pega os dois, tá ligado? Ó. Ixi, mas você não colocou ela em lugar ruim, não? Então, mas era o único lugar que pegava as duas... Ai, calma que eu tenho que trocar a câmera. É o único lugar que pegava ali os dois, entendeu? Pode crer. Passei de primeira desse mapa, passou seu cu. Puta, tá jogo bosta. Ah, Rickzão, mano. Twitch tem um tanto de streamer, tá ligado? Você pode ver tanta outra live, mano. Ô, destruidor de DJ, obrigado pelo Prime, irmão. Tamo junto. Desculpa não agradecer, não tinha visto. Live, seja bem-vindo. Nossa. Gente pra cacete fazendo live. Uma galera, né, Montresor? Na função, né? Aí, todo santo dia, pô. O cara vem perrecando em nós aí, mano, fazendo um trabalhinho. Malte, helicóptero, é avião? Por ser mais barato? Não sei, cara. De verdade, esse mapa aqui, eu não sei o que nós faz. Sniper. Submarino, já... ele não tem visão, né? Não. Não, sniper nesse mapa aqui é brisa magra. Ô, gente, qual que é o segredinho desse mapa? Tem que ter um segredinho. Tem que ter um segredo, De subir o nível da... Eu acho que deve subir o nível da água, Botafé. Você acha que essa água vai subir depois e vai dar pra rolar barco? Eu acho. Não sei se depois. Eu acho que a gente pode, tipo, pagar pra... Não? Não, acho que não. Tinha uma espada ali que eu tirei ela da pedra só. O segredo desse mapa é não jogar nele? Nossa. Ô, Malte, eu achei um lugar pra minigun. Olha esse lugar aqui que eu tô. Ó. Tá vendo essa pedra na esquerda da sua Dora ali em cima ali? Tô. Onde tem uma espada? Tô, uma espada com o cabo vermelho. Isso, perto das taxinhas. Eu acho que uma minigun ali, apontando pra onde tá meu herói, ia ser uma boa, que ele ia pegar toda essa peculiaridade, tá ligado? Mas ele pega de lado, né? É, ele ia pegar de três dedos e ia pegar... Não, a Helic pega de frente um pouco algumas, as duas de lá, e as duas de cá ia passar reto. É, ó, o que dá pra fazer é tipo isso aqui, você tá falando, né? Mano, eu não sei o que eu compro, velho. Tá, camuflado eu tô vendo, mas é assim, tô pegando de revesgueio os camuflados, né? Vamos ver. Comida libanesa, kibe, hummus, kafta, eu gostava muito de kafta também. Kafta? Kafta é carne, não? É carne. Porra, né? Kafta é bom pra cacete. Ela, só que ela é uma carne que eu, ela é tipo uma carne moída. Eles não sabem, que aí eles juntam, não sei, não, eu não sei, é diferente, não é? Mas olha, gelinho nesse mapa, hein? Eu coloquei helicóptero, mas esse paco foi no lugar bosta. Acho que não foi bosta, não. Deixa eu ver. Acho que não. Ó, só a minigun ela joga bem até, mate. Nossa, mamamos. Mano, nós vamos mamar pra chumbo daqui a pouco. Não, tem uns herói. Ó, o helicóptero tá jogando... Ah, o helicóptero fica perdido nesse mapa. Não sei se esse mapa vai ficar ser bom pro helicóptero, não. Não vai. Mas ele tá matando bem até. A salda nesse mapa da aula... Puta, botar a salda no Vzinho, né? Ou onde tá o herói do Zero? Botar quem? A salda, é uma heroína. Nossa, e toda vez que agora que eu vou falar mamão. Zero, eu... Não, porra, mamão bosta. Você ia falar ao seu? Eu vou... Eu me preocupo se eu tô falando errado. Sorvete? Sério? Sorvete árabe? Que doideira. A origem do sorvete árabe? Sabia não. Canhão no começo do mapa, sei lá. Mas abandonou os canhão, né? Ah, mas os canhão na real que não tão também, né, mole? Tomou na grana aqui. Peraí, Zé. É, camuflado passou. Nossa. Aqui um pouco. Monte, eu não sei se o helicóptero. Nossa, tá trabalhando, mano. Eu vou fazer o... Mamamo. Nossa, ó, tá chumbo foda, e camuflado. Nós costumava... O que nós usava pra matar chumbo e camuflado? Sniper e bucaneiro, né? Bucaneiro nesse mapa não joga. Sniper também não. Sniper também não joga.
Sniper aqui vai ser desperdício. Dá pra gente colocar um sniper no começo pra ele pegar o começo do mapa. O Caneiro não joga, né? Não. Puta, mas isso é muito dinheiro pra colocar um sniper no começo do mapa. Não vai ser da hora, não. Mano, gelinho e geleca eu acho que esse mapa tem que ter. Mano, qual que é o ninja mesmo? Ah, é o 502. Não tá usando poder, velho. Aí, usou. 502, né? Tá apertando o botão. Ah, eu não sei se é 502. É, 502. Mago. Watermelon sugar. Nossa, vai vir Moab, zero. Ah, vá que vai. Tem que fazer o que com isso? Sei lá, enfiar no cu. Nossa, Moab fudeu. Moab fudeu. Ah, mano, não vai zerar esse jogo aqui não, né? Vai ter que assistir no YouTube, mano. Não, sem YouTube. Ó, oh, mano, o helicóptero ele podia estar tá pior, se pá. Até que ele tá trabalhando. Mas agora, né, vai mamar pra Moab. Acho que nem vai chegar na Moab, eu acho. Mamamos. Ai, usou skill boa. 3 de vida. Ninja mais alquimista. Mamamos. Tá. Quer tentar mais uma? Mas vamos pensar antes dos heróis, mate, porque não tá, tá. Esse mapa aqui tá foda. Reinicia, boa. Caralho, que mapinha safado, man. André 12, obrigado pelo seu Prime, Andrezão. Tamo junto, meu lindo. Seja bem-vindo. Alimentação aqui rapidinho. Henrique STR, obrigado pelo Prime, Henrique. Tamo junto, querido. Valeu, molecada, que tá deixando o sub na live do Zerão. É nóis. Pode soltar um som do bom? Você tem dinheiro no game, Zero? No game tem 1.000 pila. Você quer fazer alguma coisa? Não. É que a salda custa 5.000, mano. Ah, não tenho, Malte. Ó, como é que eu faço pra... Eu tenho 1.100 mango, mano. Eu tenho pouco. Eu tenho 1.400. Ô, você já chegou no level 20 com algum herói? Já. Naquelas Run Endless lá, chega fácil. Macaco... Mamago 025. Dica pra esse mapa. Reze. Esse é um dos mapas mais difíceis e fiquei um tempo pra passar. Nossa, zero. Que? Caralho, molecada, tamo com 3.366 sub. Bora pra 3.400 hoje na função, 3.400. Se eles não passarem nessa, eu desço pra 50. Ah, mas não vai passar, é, vai ter mano, que descer. Mano, eu vou de ninjinha, zero. Você não acha que é Stonks? Ah, ninja mal. Mais ruida. Sabe o que é foda? A gente tem 4 lane e nenhuma lane se ajuda, né? Tem que pensar em cada lane. Tá ligado? Obrigado, Fex. Ninguém ouviu. Aí, agora sim. Nossa, ainda bem que tava baixinho. O que aconteceu? Tava tocando música no PC Game. Ah, moleque. Não, mas foi muito baixinho e pouquinho tempo. Tá de boa. Nem vai dar pra perceber que música é, que tava muito baixo. Mano, às vezes é até melhor fechar o Spotify no PC Game. Usa, mexe pelo PC Stream, você não acha? É que pra pausar é... Ah, na real que não, dá pra fazer. Pior que dá, Mount. O meu nunca tocou até hoje. Tá, o que você fez, Mount? Ninja Mamaco. Você acha que eu tento imitar você ou compro o herói? Ou você acha que zero, eu compro o herói e macaco base? Eu acho que dá pra copiar, você não acha? Vamos tentar. Faz a cópia, fotocópia. Bora. Puta, mas eu não consegui colar tanto meu macaco base não assim, igual você. Tá. Mas seu macaco base... Aí foi. Putz. Meu. Não rola não, Mount. Nossa, fodeu isso aqui, molecada. Não, gente, a música tá no outro PC, tá certo agora. A música tá tocando no PC de lá. Não tá mais no meu PC, não. Tá no PC certo, tá suave. I wanna be done. Mano, por que os do zero estão mamando? Parece que o meu não aguenta, né? Opa, teu ninja, zero. Aê, desgraça. Qual que é a build do ninja mesmo? Boa. Aí, ó. 502? Aí, ó, tamo segurando, porra. Tá mutado, viu? Oh, meu Deus. A build do ninja é 502? 502. Ai, meu Deus, é muito bom. Comer um falafel
Acho que pra lá foi o libanês também. Ai, meu ninja, Mount, ó. Ó, meu ninja. Mount, acho que agora rola pensar no herói, hein? Ah, já tá tomando no cu. Olha o tanto de balão. Olha, olha. Mano, por que que meu ninja não tanca? Ah, Mount, porque eu tenho menos fob que você, se pá. Tá vendo que você pega uma reta maior? Eu tô mais colado, ó. Se pá que não foi Stonks o ninja ali, não. Entendi. Mano, não sei o que que eu faço, Molles. Ah lá, ele tem bem menos fove pra bater, ó. Não. Não, ele não vai passar isso aqui, zero. Lógico que não vai. Na outra não estava melhor, você quer saber? Ah, eu tô jogando meu jogo aqui, zero, na real. Não, mas eu não tô. Ixi, meu... É, então. Seu jogo tá jogando, o meu aqui não tá dando, não. Ideal seria não ter um super Yamaku nesse começo aí, mas que jeito? De que jeito, né? Ah, tem um jeito, na real. Nós se unir? Não, nós pegar o macaco pré-feito. Mano, eu acho que esse mapa aqui tem que usar poder, mano. Acabou de lançar um mapa, nem fuderam. É mesmo? Ué, mas tá pra atualizar o jogo? Mano, eu acho que... Lançou, zero! Lançou um mapa novo? Dá pra atualizar enquanto o jogo tá aberto? Não. Nada, esforçou, né, Madrezola? Ah, vai saber. Ô, lancei do meu herói lá embaixo. Ih, meu mesmo. EG. Fecha o jogo, fecha o jogo, fecha o jogo. Bate F4 aí. Note F4. Upgrade. Atualizou date. Mesmo, caralho. Uhum. Caralho, 300 GB. Não. 300 GB, você tá louco? 700 MB. Ou bastante, pô. Nossa, mas 300... Não, mas não é um mapa. Não é um mapa. Não é. Ô, atualizou Sea of Thieves também. Você viu? Season nova de Sea of Thieves? Season nova de Sea of Thieves. Can... 700 MB é muita coisa. 700 mega pro Blooms, o que pesa 2 GB, é bastante. Uhum. Um, dois. Um terço do jogo. O nome da música era Time is Running Out, do Muse. Essa música chama Dog Days Are Over. Caralho, Márcio. Zero, novo mapa. Perguntaram o nome da música aí? Perguntaram também aqui qual a música tava tocando. Não é expert. Não é expert? Ah, então vai ser mamão. Vai ser pra nós mamão com açúcar. Atualização, ó. Vá pro espaço com o visual novo do herói Etienne. Ganhe mais recompensas em grupos menores nos placares de mini corrida. Faixa de áudio do canto marítimo na VEG novamente. É mapa easy, zero. Mas não tem como eles colocar no difícil? Não, tá no difícil, mas o 14 mapa fantásticos em si é novos. Ah, pelo menos vai ganhar uma. Bora uma. Bora umazinha. Nossa! É verdade, mapa easy. Nossa, agora quando eu copio o código, ele... Ah, vai se fuder. O quê? Olha o que acontece quando eu copio o código. Ele manda um link. Ah, isso é de sacanagem. Mas aqui, o código chat. Ali é as últimas letras, mano. Tá suave, é só pegar... Mas ele manda um link. Antes era mais suave, não? Ih, o jogo já tá cheio. Ah, entrou o rapaz aqui, peraí. Relaxa que ele vai sair. Agora tem como você quicar o cara? Acho que sempre teve, será? Não. Bora, bora. Ah, vambora. Mapinha easy peasy, lemon squeezy. Gente, aposta squeezy. Aí. Pode apostar aí. Pode apostar em esse nós. Esse vai ser easy. Ué, mas só vai por cima os bagulho? Acho que não. Não, vai ter alguma coisa, né? Ó, mate. Tem um... Ah, dá pra colocar... Calma. Dá pra colocar na piscina, dá pra colocar na água. Ah, é. Peraí. Ufa, essa é boa. Nossa, essa é boa. The spirits of the forest awaken. Quer aumentar um pouquinho, chat? Suave essa, hein, Mount? Será que a Moab vai passar por baixo aqui alguma coisa? É, mas é mapa easy aí. Isso aqui é estranho, né? Vamos ver. Avança isso aí. Nossa, essa é boa demais. Mano, dá pra nós flodar um submarino nesse lugar que você colocou bom aí, o submarino, hein? Aham. Só que ele não tá jogando... Ela volta! Nossa, easy peasy o mapinha, Montrezoles. Uhum. Colocar minigun nessa parte de baixo. Gente, aposta na gente nesse aqui, confia em mim. É, aposta na gente, pode apostar na Dá gente. All-in na gente. All-in na gente que vocês ficam ricos de ponto. Confia no all-in. All-in, pode dar all-in. Nossa, aqui... Ó, macho, minigun vai ter que ser com você, qualquer fita, hein? Eu não consigo, não. Já comeu. Se for
Eu vou fazer aqui na frente, aqui, gelinho, geleca. Vou fazer... Geleca DPS ou geleca slowdown? Acho que slowdown, né? Nossa, deram all-in aqui, mate. Colocaram 90k de ponto, mano. Vamos entregar, se foda. Tô brincando, tô brincando. Pode dar all-in, chat. Pode dar all-in. Ô, Mati, você sabe como que a galera faz quando tá dando problema de região pra apostar? Às vezes não deixa apostar porque fala que não sei o que de região, tá ligado? Gente, alguém já teve isso? Zero. 11 milhões de pontos apostados aqui. 11 milhões. 11 milhões? Aqui tá 8,7 milhões. O Vidinho. Tem bastante gente com isso. Ah, a Cookie é mais um amiguinho, velho. Tem que atualizar o aplicativo da Twitch, falaram, zero. Atualizar o aplicativo da Twitch? Aí, molecada. Mano, que falaram bonitinho, aqui. A Cookie é mais um amiguinho, velho. Manda pra mim! É vídeo? Porque, tipo, a Cookie não tá batendo na Maju, tá ligado? Ah, tava batendo antes? Ah, antes, os primeiros dias, tava dando um socão. O Marv já deu um socão na Maju, a Zoe já deu um socão na Maju. Nossa, meu herói vai upar ligeiro aqui, hein? So come to me now. Someone like you. Relaxa, camuflado é meu. Que bonitinhas elas brincando. Bonitinho, né? Não é bonitinho? Ah, win no zerão, tamo junto. Molezone, 10 milhões de ponto aqui. Nossa. Por favor, ganha. Relaxa, a favor, a favor. Deixa eu ver quanto que foi a favor. 500 mil contra aqui. Aqui foi 11 milhões a favor, 820 mil contra. Nossa, quem apostou contra? Quem apostou contra tá fudido. Lançou também ponto se ganhar, lixo. Também se ganhar, é, tá milionário, se ganhar, né? Tá milionário. Mano, a gente tinha que jogar depois os chimps, zero. Que isso? Que é o modo mais difícil lá. Mano, eu não entendi. Depois o balão vem por aqui, ele dá a volta inteira. Não, é muito fácil. Você acha que a moto vai vir de outro lugar? Acho que não, acho que não, acho que não. Estranho, porque... Mapinha fácil, rapaziada. É, então, mapinha easy, tudo reto. Ah, mas aqui é do beginner, né? É do mais fácil que tem. Mal, te falaram que não é desistiu daquele outro. O Chimps é muito complicado pra nós. Não, nós tenta. Mano, eu vou buildar uma minigun aqui. É lógico. mas será que aqui é spawn? Tá chegando... Ó, não tem Dora jogando, hein, Mount. Safada. Mas eu acho que nós não mamamos... Ô, Mount, mas tipo assim... Ah, eu acho que eu entendi o mapa, Mount. Nossa, o bagulho dá 300 voltas antes de ir embora. Uhum. Ele faz assim, depois ele volta, ele faz assim, depois ele volta, ele faz assim, depois ele vai embora. Ele vem aqui, ele vem aqui. Tá ligado? Ele dá a volta maior, a volta do meio da piscina e a volta menor. Ele pega essa reta 3 vezes aqui. Exato. Nossa senhora. Não, esse mapa aqui tá... Nós não vamos mamar um balão, Zé. Não, acho que nós não vamos mamar um balão também. Olha lá. Deu a primeira... Ah, não, ó, esse aqui foi direto pro pequeno. Foi direto pro pequeno. Ué, agora eu não entendi. Fucking Psycho. Iamos animar, tá legal? Eu sou o bicho. Belongs to me. Não, esse mapa aqui é easy, é mapa novo. Não é mapa expert. Mapa que lançou agora. Já jogou Totally Accurate? Mano, eu vi esse jogo já. Mas não joguei, viu, Matheus? Não, não joguei, não joguei. Vou dar um zóio. Pior que uma vez, eu acho que o Calango chamou pra jogar esse jogo, daí no dia eu não fiz live por algum motivo. Se foi Stone, se eles colocarem isso no mapa easy. Colocar um mapa easy, sendo que todo mundo já virou pro play, né, mano? Exato, botasse um mapa expert, né? Ou hard. Nossa, Malt, né? Não vai mamar nada nesse aqui. Eu vou fazer sniper de 15k, até eu tô achando. Olha isso. A minigun e o sniper não deixam nem as coisas passar.
Malte, dá pra nós fazer um Endless Run nesse aqui, hein? Pra ver quanto tempo nós dura? Uhum. Eu jogo. Belongs to me. Eles não colocaram o mamaco novo, é mesmo? Não colocaram o mamaco novo. É verdade. Cara, tô meio estranho hoje, Malte. Tá com sono? Então, cara, mas eu dormi bastante, mano. Eu acordei 10 da manhã, daí eu voltei a dormir, acordei 2 da tarde, tá ligado? Mas aí você não dormiu mais do que você teria devido? Talvez, eu acho que eu dormi muito, então. É... Tô me sentindo meio, sei lá, meu parceiro. Vontade de deitar, assistir um filme, tá ligado? Assistir um... Imagina, Zero, fazer um... setup pra live, que é uma cama... Você ficar assistindo... os vídeos do... Nossa! Do... Ah, mas na real do que é... Prime. Na real, que só uma webcam e um microfone, um notebook, uma webcam e um microfone resolve. É, e uma cama. E uma não, cama. O notebook não precisa, porra, bota na TV. Não, o notebook pra transmitir. Yes. Não? Ah, é. É mesmo. Se vira aí, mano, se vira aí. Não vou gastar dinheiro aqui, não. Tô com 9K setup guardado. Setup na banheira? Ah, setup na banheira pra mostrar meu bundão de biquíni. Vambora, mano, transados. Meu bundão de biquíni. Salve, Bruno Paredes. Obrigado pelo Prime, Bruno. Seja bem-vindo, queridão. Tamo junto. Zero, não precisa colocar um canhão pra tirar os blindados? Não. Canhão não, não... A gente parou de usar. A gente usava mais no começo. Tem outras formas hoje em dia de counterar os blindados. Zero, manda um salve pro gramofone. Manda palavras de... O quê? Ô, gramofone, eu cuido ele pra caralho. Tamo junto, gramofone. Tamo junto. Tamo junto. Ô, Malte, melhora esse... Vou melhorar, falta 300, vou botar o de 11K. Tá. Salve, DX Niel. Foi. DX Niel, obrigado pelos 2 meses, meu querido. Tamo junto. Obrigado, Kraunka, pelos Prime. Seja bem-vindo também, tamo junto. Obrigado pela moral, assistiu é nóis. Milha do Medo, já assistiu do Medo, óbvio, né? Claro que já. Eu falei uma vez que ia assistir com o chat, eles nunca esquecem, Zé. Melhor filme que eu já assisti na vida, eu acho, mano. Um dos melhores filmes que eu já assisti na vida. Pra mim tá também. Já top tá nos meus top filmes, Milha do Medo. Leonardo DiCaprio deveria ganhar Oscar nesse filme, falo mesmo. Um beijo pro Luke e pro Lil Mate, tamo junto, Soruni. Obrigado pelos 2 meses e valeu pelo apoio sempre. É nóis. Zerão, vai dar 7 horas, o labirintite. Então, vamos ver se a Gabi e o Luiz vão vir. Você acha que a gente não tem que mandar um zap pra Gabi e pro Luiz, não? Eu mandei já. Mandou? Já. Uhum. A Gabi falou que vai atrasar um pouquinhozinho. Mas ela vem. Vem. Certeza? Absoluta. O que você acha que vai acontecer? Calma, deixa eu só ver um rápido rapidinho. Tipo, alguém vai atrasar, assim? Não, de a vida ser o que a vida é mesmo, tá ligado? Você confia que o ser humano é feliz? Não. Ô, Mount. Oi, galera. Fala, Luizão. Salve, salve, Mr. Lewis Remington. How's it going, my friend? My name is Gio, gameplays from Brazil. Vocês sabiam que o Ed Sheeran é barão de Silêncio, Zero? Você tá zoando, mano. Juro. Você tá zoando. É, mas o Zero não tava aqui, eu acho, tá? Ed Sheeran é barão de Silêncio. Aham. Ih, o 63 eu nem vi passar, hein, Zero? Que isso, eu nem vi o 63 passar também. Gente, o que a gente vai jogar hoje? Luiz, Labirintites. Lembra do Labirintite? Sure, guys. Saiu episódio novo, mano. Bora jogar. Uhum. Coisa de último. Oh, please. Coisa please. De uma horinha de gameplay a gente joga. Let's play. E aí depois a gente vai mandar aquele? Aquele GTRP. Vamos, Luizão. Não, eu não gosto. Acho que o GTRP é uma bosta. É sério? Luiz, eu tô me divertindo muito no RP, mano, Luiz, de verdade. O Mal chegou e falou... Amigo, hoje eu não vou jogar GTRP. Eu falei, nossa, nice, né? Não foi assim. Eu falei, marquei com o Zero GTRP. Tenho que ver o que ele acha. Aí, troquei ideia com o Zero, ele... Quis jogar aí GTRP. Não sei se eu vou jogar. Nossa, mano. Não tá sei lançando. Se eu vou jogar. É, não é diferente, não vou jogar, né? Aí, se quiser, a gente pode jogar outra coisa. Aí eu falei, porra, topo pra caralho, vamos um CS? Nossa, não, sério. Puta, não. Mas aí eu não vou vi. Ficar, eu vou ficar bem triste se você não jogar CS comigo hoje, mano. Vou ficar bem triste, mano. Até que horas você vai fazer live? Nossa, velho, nossa, eu vou ficar até muito que horas vai fazer live? Até que horas você vai fazer live? Por quê?
É porque aí eu tento conciliar os horários aí. Não, porque ó. Não, cara, pera. Você quer jogar GTRP e depois jogar CS? Foi exposto, hein, Males? Ah, era uma possibilidade. Ô, Luiz, você também nem tá com tanta moral assim, não. Você tá a última tá nada. Que... Mandei mensagem. Não, peraí, é, zero. Você não Luiz tá com tanta isso. moral, ele, não. Eu mandei mensagem pra ele perguntando: amigo, 7 labirintite? Ele não respondeu. Né, Iota? Última live você mandou mais uma mensagem pra ele falando: e aí? Não? Calma aí. É. Luiz tá 2 semanas sem fazer live, quer exigir a gameplay nossa, porra. Ele joga hoje às 7. Hoje, 3h10 da tarde. Eu jogaria às 7, viu? Mas é, eu te mandei no zap e você cagou pro meu zap, né? Porque eu já tinha respondido no Discord. Por que, que eu ia falar no zap? Tem que prestar atenção também nas coisas, mano. Daí você vai criticar. Que às vezes a pessoa não viu o Discord. Você não viu o Discord, né? É. Então a culpa é sua. Ah, mas aí você mandar um ah, topo no zap é. Eu estava jogando Undertale, eu tava puto porque eu fiquei meia hora na mesma porra. Eu quase soquei meu monitor. Oi, Undertale, é tudo isso mesmo, Luiz? É um joguinho mamão com açúcar. É pra caralho, Zero. É pra caralho, mano. É uma delícia de jogar o jogo, mano. Ô, Zero, você tá vendo que a gente tá no 78 e nós nem. Não mamou nada, é, então. Mount vacilão, mano. Ô, tô com 9k sobrando aqui, mano. Caramba, o Mount é vacilão. É que vocês têm que entender uma coisa. O Luiz, ele tem um problema. Ele tá no coração. Ele tem um problema que é o seguinte: a gente marca de jogar coisa e ele não gosta. Ele, ah, amigo, vamos jogar Rust. Amigo. Todo mundo juntou pra jogar Rust. Ah, não, eu não quero jogar Rust. Ah, vamos jogar Sea of Thieves. Ah, a Marcela mijou na minha placa-mãe. Nossa. Ah, vamos jogar GTRP. Nossa. Ah, não gosto de GTRP. Eu tento. Vamos lá. O Rust, eu comprei e eu baixei pra jogar. Uhum. Foi um saco. Porque eu não tava conseguindo aprender nada do jogo e eu só tava morrendo. Luiz, mas daí falta melhorar a mecânica, porra. É, falta melhorar a mecânica quando você sai de casa e o Dudu te dá um HS? Free play, Zé. Free play. Ah, Luiz. E aí, eu falei, não, beleza, os caras tão jogando, eu não vou atrapalhar a gameplay deles, eu não gostei do jogo, eu não vou mais jogar, mas eu jogo. Luiz, e o labirintite, hein, que tava mó legal e você quitou. Foi embora. Você foi embora no dia que a gente foi zerar o jogo. No puzzle mais legal, você perdeu. Mano, você perdeu os puzzles mais legais no labirintite. Nossa, eu posso explicar tudo. Sea of Thieves, eu tava hypado pra jogar. Eu baixei. Nossa, eu tava, mano, muito afim de ser a porra de um velejador com vocês, velho. Eu tava, mano, um piratinha da hora, chuchu beleza, velho. O que acontece? A Marcela come o fio da internet. Luiz, a gente jogou 4 dias Sea of Thieves. Ela comeu o fio um dia. Isso foi o primeiro dia. Oi, Gabri. Mas, gente, a Gabi... Não, a Gabi entrou na minha vaga do Sea of Thieves e eu nem fiquei mal, porque eu pensei, mano, a Gabi também queria jogar, como eu não pude mano, jogar, e aí, eles colocaram bem, Luiz, a Gabi. Dá bem que a Gabi entrou, senão ela tá fodido. Não, e eu falei, mano, eu não vou tirar a vaga da Gabi, porque seria maldade, mano. A Gabi tá jogando na moral, tá ligado? Beleza, a vaga era minha no início? Era. Mas eu não pude jogar. Ela entrou no lugar pra me substituir. Como é que eu vou querer dar uma de bambambam e entrar no lugar depois, é? Não, você tem um ponto bacana. Acho até humildade sua você falar isso, tá ligado? Fico felizão até aí. E aí, mano, o Mount falou pra jogar GTRP. Eu não jogo GTRP, ô Zero, porque eu tenho trauma de GTRP, porque eu já passei poucas e boas nesse GTRP. Por que trauma? Tá. Mano, vamos lá. Eu fui jogar uma vez. Ô, Luiz, mas minha primeira experiência com RP não foi legal e agora tá sendo muito diferente, cara. Você de tinha verdade. Jogado antes? Eu já tinha jogado uma vez antes. Ah, eu nunca tinha jogado. Ó. Meu personagem era o seu Dito, mas não foi na mesma vibe, tá ligado? Deixa eu explicar aqui. Eu fui jogar naquela época que todo mundo começou a jogar. Alan, Selbit, todo mundo. Não, então, nessa época eu tava jogando também. Só que eu joguei com o Phelps e o Galaxy. Tipo assim, a gente começou a jogar junto. E aí, eu tava sozinho, tava fazendo meu RP meio que sozinho, assim. Desculpa. E, mano, o meu personagem era um mexicano. Ah. O Alan, no dia seguinte, entrou no servidor e também fez um personagem mexicano. Acabou. Era o chat falando que eu tava copiando o Alan. Pô, tá aí a foda. Era a galera do RP, tipo assim, me tratando mó mal, falando que eu tava copiando o Alan. E, mano, eu fiquei tristaço, velho. Aí eu... Foda essa porra. Nunca mais joguei. Gente. Ah, mano, não, esse pano até que eu passo. Mas os outros panos eu não sei. Ai, zero!
Desculpa. Gente. Oi, Gabi. Oi, gente. Deixa eu tirar uma dúvida com vocês. Tá acontecendo uma coisa que nunca aconteceu antes. Relaxa, minha querida. Fala você, com nós. Você tá doida pra beijar minha boca. Ah, Luizão, mas isso já acontecia antes. Então, olha só. Se eu plugo o meu headset certinho até o final, quando eu mexo no botão de volume, ao invés de aumentar e diminuir o volume, ele aumenta e diminui o volume do Spotify, só que daí com o meu headset no volume no mínimo, eu consigo ouvir vocês. Se eu aumento o volume de vocês fica baixo e o do Spotify fica alto. Porque o Spotify tá saindo num lugar e o... Ó, Gabi. Abre, clica, vai lá na barra de onde tem o volume embaixo na direita, botão não, direito é isso mesmo. E vai no mixer. É o Spotify vai estar saindo em um e o outro no outro. Jogou muito, hein, Gabriel? Tamo não, pera, junto. Atacante. É porque por causa da Ghost LR isso acontece comigo também. Porque ela separa, calma, né, em várias faixas. Você usa Ghost LR também, Gabi? Não tô. Você usa o quê? É porque o meu mic é USB, não dá pra usar mic USB na Ghost LR. Ah, é verdade. Você usa um PC só? Sim. Porra, na real que eu acho que dá, Bagi, acredita? Não, dá não. É mal, vai ficar zoado. Vai fazer gambiarra com a menina, Malte. Vai mandar ela usar esse mito de Ghost LR, tá mentindo? Não. Eu acho que dá mesmo, peraí. Mano, não tem P2, Gabi? Ele não, não tem entrada. Não, não tem. Ah, tá, ele tem entrada P2. Ele tem entrada, mas ele não tem entrada saída dele. Na verdade, ele tem saída de fone, saída, não de mic, né? Isso, ele tem não, saída aqui, P2. Aqui tem entrada de mic e P2. Bota fé? Na Ghost LR, você pode conectar um microfone P2. Ah, sim. É, o Mickey P2 provavelmente pra receber microfone de lapela. Caralho, matou 400k de Bloom sua arma, Malte. E eu tô com 3-0. Você tá vendo? Tem 3 alinhadas. Ô, Montaria, pior que eu fiz o que você falou. Ah, vamos não, relaxa. Eu sei. Mas não é isso, não. Será que o meu headset se foi, mano? Não. Ah, chorando se foi, quem um dia só me fez chorar. Tá, gente, a gente vai jogar jogo de terror, eu tô com medo. Eu não tô, não. Hoje eu vou ser o frontman. Acho que eu tô acostumado já com o labirintines. Já tô acostumado a ser maltratado, chamado de lixo, machucado. Lixo. Eu sou o cocô. Cocô! Mamão, quem vai vir um x1zinho de xadrez comigo antes do labirintine? Você perde. Gabi? Luiz, no Tetris você perde. No labirintine você perde. No xadrez você perde. Luiz, eu sou um novo jogador de xadrez. Jogando com você no labirintinho, eu sempre perco, zero. Não. Jogando xadrez, eu tô falando. Botei mais uma americana. Você quer vir então, zero? Uma partidinha só. Uma só. Luiz, que dava. Mas é que tá com meio ocupado aqui no meio da gameplay, rapidão. Não, mas acho que nós vai mamar logo menos. Eu acho que eu nós acho não que passa não. Nem do 100, zero. Eu acho que nós passa do 100 suave, mano. Eu tinha um dia, eu tenho 300, 200. Mamão agora. Mamamos agora. Bota fé que não mamamos. Mamamos pra cacete, Zé. Não mamamos. Ah, não, eles dão uma... Nossa! Eu falei, eles vão voltar ainda, Malte. Você achou que eles já fossem embora, né? Porra nenhuma. Achei. Ô, Zero, e aí, mano? E agora, hoje, então? Tudo bem, não? Você não jogaria... Luiz, que horas vai terminar a live, né? Mano, ontem eu chamei o Luiz pra jogar... Não. Luiz, você tá com zero moral de qualquer coisa tá em mesmo, relação é, a jogar. Luiz, na real, eu chamei o Luiz pra jogar isso, na terça-feira. Mano? Eu falei, vamos marcar as 10. Ele... Ah, amigo, hoje tem eliminação. O cara fecha a live pra ver BBB! Não, Luiz, é foda. Qual que é o comprometimento o que você tem com o cidadão que mora aqui na... Real! Eu desmutei, vocês estão xingando o Luiz, mas é um xingamento com fundamento. É nóis, mano, Gabi, ele, tamo Gabi, junto. Eu chamei ele pra jogar um negócio na terça, ele é verdade, falou que chat, Luiz, não dá, Luiz, não dá. Coloca uma menina reta embaixo. Tipo assim, o dia na semana aqui, que tudo né? Tá certo. A Marcela aqui, não mija assim. No PC, a internet, o cabo de rede não cai, o bebê não caga na placa-mãe. Ele fecha a live pra ver BBB. Deixa eu ver meu BBB, mano. Eu vou jogar a Merigan no dedo, Zero. Joga no dedo. Nossa, não. Ó, vamos lá. Eu estou sendo julgado. Ah, eu tô sem câmera. Eu tô sendo julgado por algo. O bebê não cagou. O dia que o bebê não cagou na placa-mãe. O bebê cagou na placa-mãe, cagou na cachoeira, o bebê caga em todo lugar. Não, na casa da amiga dele. O que o bebê faz é cagar, mano. É, agora acho não que é especial. Ah, foda-se, acabou aqui já. Mamã mesmo. Tá bom, 102, mano, 102.
Ah, rapaziada aí ganhou. Mas eu mamei com 11 em cada conta. Você tava com quanto? 11 mil também. É, então, eu tava enfiando dinheiro no cu. GG, GG.